Cara, no quarto andar mesmo, eu não tô encontrando vocês. Me fala que sala vocês estão, por favor. Sério, acordei no... sem noção de tempo, por favor. Falei com você há 30 segundos atrás. Não, Natasha, eu sou... Cara, você faz uma senhora. Cara, você sumiu. Não. Cara, eu não acredito que você tá com o celular na mão. Cara, sua mãe, ela tá desesperada procurando você. Cara, eu não tô entendendo mais nada pra essa pegadinha. Na moral, só quero procurar nessa aula. Diga pra tua mãe, garota. Tá bom. Eu tô muito doida. Eu não tô entendendo mais nada. Cara, sério. Manda um e-mail pro professor, sei lá. Me liga se precisar. Tá. Tchau.